E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon TCG Online. Senhoras e senhores, eu tô trabalhando um pouco pra gente ter umas gameplays um pouco menores, mas não porque vocês vão ficar sem conteúdos, pelo menos produzido por mim. Se você quiser conhecer mais de Dex, durante esse mês eu tô tentando me tornar um parceiro da Twitch, então fica de olho aí, pelo menos no grupo do Facebook lá do Brofish Team, ou nas minhas redes sociais, pelo Twitter ou Instagram, ambas são Lucas Tio Sam com U. Você pode me seguir lá que você vai estar ficando sabendo das lives. Então lá você vai estar vendo bem mais gameplays. Depois você pode assistir também, por mais que não tenha assistido ao vivo. As lives ficam salvas, se não me engano, por 14 dias. Mas, por favor, se inscreva no meu canal da Twitch, tudo bem? Pra você poder acompanhar e ser notificado por lá. twitch.tv/tiosão82, a mesma coisa que aqui no YouTube, youtube.com/tiosão82. Bom, hoje eu vou gravar mais um deck de Sol e Lua 9. Acabou que eu tive problemas meio técnicos semana passada e a gente não conseguiu gravar, tipo, né, a quantidade de decks suficiente para uma semana de lançamento, vamos assim dizer. Mas essa semana eu prometo correr atrás do prejuízo e botar isso aqui em dia. Hoje vamos gravar um deck que, será que é Rogue? No meu coração não é Rogue. É um deck que, teoricamente, as cartas dele, se você já tem o seu set de Cynthia e Guzma, né, de outras coleções ali e tudo mais, você, nessa coleção, você tem que investir num Jirachi. As outras cartas são muito baratas e o Genesect GX também é uma carta que não é muito cara. Então, se você já teve aí uma leve base das coleções anteriores, isso daqui não vai ser muito tenso. É um deck interessante de jogar porque ele é muito, muito simples. Basicamente, a gente vai fazer o Jirachi com o Desejo Estelar, vai colocar o Skate nele aí, transformar ele num Charlie Brown Jr., no qual ele vai poder ficar olhando as 5 primeiras cartas do deck, pegar um treinador e colocar na mão. E aí depois ele dorme. Porém, o Skate deixa com que ele recue dormindo. Então a gente pode recuar para outro Jirachi, usar a habilidade de novo, começar a fazer um set de Ronedges, que é a espadinha. Eu tô usando essa psíquica porque sempre, né, que ele foi nocauteado por dano de ataque, você coloca 3 marcadores em um dos Pokémon do oponente. Faz diferença? A gente dá muito dano nesse deck, tá? Então, normalmente não vai fazer diferença, mas mesmo assim eu acho ele melhor do que os demais. Então, o que a gente vai querer fazer aqui é Dual Blade. Queda de ferramenta, tradução. Mas é o Tool Drop. Antes a gente tinha o Tool Drop, quem usava o Tool Drop era o Trubbish. O deck era de Garbodor? Não, o deck não era de Garbodor, o deck era de Trubbish. O atacante principal era Trubbish, ele fazia exatamente a mesma coisa. Tool Drop. Aqui vai causar 30 de dano vezes cada ferramenta Pokémon ligada em todos os Pokémon. Basicamente, tipo, a gente tem aqui, se o oponente tiver alguma coisa, beleza, tá ajudando, mas a gente vai contar mais com o nosso lado. Então, se a gente tem 6 Pokémon, a gente trabalha aqui com a Bolsa de Aventura, vai buscar ferramentas no nosso deck pra gente sair buscando. A gente tem 4 skates, a gente tem uma máscara dessa aqui, óculos de metal, dependendo da situação, é importante pra gente não tomar flechadas de Decidueye, alguma coisa assim, já que ela, além de resistir 30 de dano em Pokémon metálico, ela também não aceita efeitos de outro Pokémon. Então, dependendo da matchup, é interessante colocar o óculos metal, mas são 4, 3 frigideiras com óculos, a gente tem 8 itens, 4 faixas de escolha, 12 no total. Cara, é 12 itens pra, tipo, sabe, 12 vezes 30 já vai dar 360, mas a gente tem o suficiente pra encher o banco, todo mundo com 6 ferramentas, alguém foi nocauteado, vai perdendo aqui, vai perdendo ali, a gente coloca mais ferramentas em campo de novo. Esse senhor aqui, Genesect GX, ele tá aqui não é só pra atrapalhar a nossa vida não, viu, de perder 2 prêmios. Ele tá aqui por conta da habilidade dele. Este Pokémon, ele pode ligar até 2 cartas de ferramenta. Então, nosso dano normal é 180, mas dependendo da situação, a gente chega a 210 com um Genesect em campo. Com 2 Genesect em campo, a gente já vai pra 240. Achou a faixa de escolha no atacante Dual Blade, a gente chega até a 270. Mas isso é um rolê gigantesco, não é, é nada fácil fazer isso. Mas a gente vai tentar chegar no nosso dano base mesmo. Aqui é um Lost Marsh. A filosofia desse deck é muito parecida com a do Lost Marsh em si. Vão ser pokémons pequenos, causando uma quantidade grande de dano. Porém, você tem que fazer um setup primário logo no início do jogo. É o mais rápido possível ali pra você, tipo, já chegar nesse dano e manter a consistência todo turno batendo. Você pode talvez trocar aqui para energias básicas, dependendo da situação, se você confia, tá?
Você também tem a opção ali de jogar com a Counter Gain, né, ao invés da Counter Energy, e trabalhar com energias básicas. Se você achar que isso é interessante, esse deck aqui, essa versão, está trabalhando apenas com energias especiais. Então são 4 energias de contra-ataque. Se a gente está atrás da partida, ótimo, com uma contra-ataque a gente está conseguindo. Se não, a gente vai ter que ir atrás de energia em color dupla, vai ser aquele drama. Ou encaixar 2 energias de contra-ataque com a gente empatando ou ganhando a partida, ou uma energia em color dupla. Mas a gente compra o deck relativamente rápido com o rolês dos Jirachis aí que vai acontecendo. E a gente tem aqui um Ditto. Não é só pra fazer uma Double Blade em cima do Ditto. Normalmente o nosso alvo principal vai ser a Zebstrike, que descarta a mão e deixa a gente comprar 4 cartas. Então isso vai rodar o deck de uma forma muito incrível. Quer comprar essas cartas avulsas? Gostou da filosofia desse deck? Quer aproveitar ainda enquanto as cartas estão num preço meio estável? PlaygroundSP.com.br. Qualquer compra no site da Playground, seja ela para acessórios, cartas avulsas, produtos selados de Pokémon TCG, qualquer produto dentro do site, coloca o cupom TIOSAM, T-I-U-S-A-M, você vai ganhar 5% de desconto na sua compra, beleza? Bom, pra não enrolar tanto mais, essa decklist vai estar na descrição desse vídeo, tudo bem? Atendendo aí o pedido de vocês, e eu espero que vocês também não esqueçam de se inscrever no canal da Twitch, beleza? Bom, começamos aqui com uma Roned, não é um starter muito ruim, mas também não é o nosso starter ideal. Aparentemente temos um Blacephalon do outro lado. Então, a gente tem que só fechar o nocaute, a gente tem a... em torno de 2 turnos para não nocauteá-lo, tudo bem? A gente pode falhar esse ataque, não achar uma double, alguma coisa assim do tipo em 2 turnos. Porque o nosso objetivo nesse jogo é basicamente nocautear 2 Blacephalons e uma Lele ou 3 Blacephalons. Tomara que a gente não tenha que lidar com os Naganadel. E o Naganadel, ele não consegue causar muito dano no Double Blade, porque ele é metálico, tem resistência, né? A frigideira pode ser que ajude ali em determinadas situações, então... é legal ficar esperto nisso daí, tá? Ficar olhando isso daí. Olha só, a gente tem aqui os rolês, tá tudo ali que a gente meio que precisa. Vamos fazer um Jirachi, por que não? Não é mesmo? A gente já vai... eu vou colocar aqui essa panela. E, cara, eu vou fazer a energia, tudo bem? Eu acho que eu tô meio que seguro de fazer essa energia aqui nesse turno. Pra gente trabalhar um pouco mais... menos dependente da double para o próximo turno. E aqui a gente consegue... vamos dizer que a gente tem aqui para colocar o skate de fuga, a gente pode fazer um Ditto e a gente pode dar comunicação Pokémon, quem sabe, aqui na Double Blade para um outro Jirachi, um Roned, né, cara? Vamos para outro Roned. Acho que outro Roned é a Cal, pra gente ficar um pouco mais tranquilo. Vamos dar aqui. Aqui a gente pode ir atrás de uma faixa de escolha. E nós temos um Ditto ali. A gente pode estar trabalhando com outra panela também nesse momento. A gente pode estar livrando isso daí do deck o mais rápido possível. Vamos lá, panela aqui. E é isso, vou finalizar o meu turno. O Jirachi na frente é algo muito, muito importante. A gente já tinha colocado aqui a panela, então acabou que eu não consegui colocar o skate. Mas eu acho que no turno 2 nós ainda assim vamos conseguir bater muita coisa. Ele provavelmente vai dar o GX do Blacephalon, esse turno é muito mais interessante pra ele. Não, ele bate pra deixar a gente queimado e confuso. Ok. É uma opção dele, não é mesmo? E a gente compra uma Double Blade. Tá. Vamos dar aqui, vamos tentar buscar algumas coisas, né? Vamos tentar pegar aqui 2 itens só, vai. Vamos colocar 2 itens na mão pra gente ficar levemente tranquilo. E aqui agora eu vou evoluir o do banco, o Double Blade do banco. E agora a gente tem Counter Energy acertando, ficando levemente tranquilo. A gente continua aqui, ele vai ter que... agora ele pode dar um GX pra comprar um prêmio. A gente morre ali sendo nocauteado com isso. Ele ativa outro prêmio. Vamos ver se o tool drop não vai zicar. Essa partida tá meio embaçada aqui com a nossa mão. A gente não comprou tão bem. Por mais que eu tenha tentado filtrar aqui um pouco o nosso deck, a gente não tem tantas opções assim. E se a gente for nocauteado sem ser pelo ataque, a gente não coloca esses 30 de dano nele, o que é uma coisa um pouco ruim. Mas a gente confiará no Jirachi. O Jirachi
vai salvar o nosso jogo aqui no próximo turno, vai pra ativo. Agora, se ele nocautear o Jirachi, meu amigo, se ele tiver um Guzman, aí ele vai ter jogado puro, ele vai ter jogado bem demais. Mas tomara que o nosso Jirachi fique vivo para o próximo turno. Senhor Guzguz, MV21. Vamos ver, ele tem duas cartas na mão, parece que ele não tá tão acelerado assim não, né? Tá um Blacephalon meio lento aí. Ele veio de GX, vai comprar um prêmio do GX e vai comprar um prêmio do nocaute do Ronette. Saímos do queimado, depois de nocauteado. Pelo menos o corpo dessa espada será enterrado de forma digna. Sobe Jirachi, Jirachi, salve o nosso jogo, hein, Jirachi. Top deck. Olha aí, Maca, interessante o rolê da Maca aqui. Não é ruim, já podemos até usá-la pra trazer um Roned. Nós queremos isso em campo. Jirachi. Arr. Cara. Bom, nós vamos ter que fazer um loop de Jirachi aqui esse turno, não é mesmo? Vamos ter que confiar aí no rolê. Ele dormiu, vamos trazer um outro Jirachi. Nós ainda não estamos com o tool drop funcionando a mil. Mas vamos atrás aqui de outro desejo estelar. E nós temos nada mais, nada menos do que nada. Vou pegar mais uma bola de ninho. E vamos tentar filtrar um pouco mais o deck aqui. Esse Genesect provavelmente vai fazer a gente simplesmente perder a partida. Então, meus amigos, eu vou de Roned. Roned? Cara, eu vou de Roned. E é isso. E aqui finalizaremos o nosso turno. 5 tools em jogo, mas ainda sem energia, sem atacar, sem mexer a mão direito. Meio zica, mas a gente vai achar o potencial certo aqui. Ele fez ali uma Acrobike, vai ter que gastar uma energia apenas, infelizmente, devido à fraqueza a fogo do Jirachi. Mas ele vai nocautear um Pokémon por turno aqui, a gente não tem muita dúvida disso. A questão é que os dois turnos que eu falei que a gente podia perder, a gente já perdeu eles. Então agora tá muito na hora do Dualblade chegar um nocaute aí, viu? Um nocaute firme. Então eu espero muito que o Jirachi ache um supporter pra nós no próximo turno. Um bom supporter de draw. Justo. Vamos lá, nesse momento a gente tem uma panela. Achamos uma Lily. Ótimo. Perdão, pessoal. Eu não vou arriscar muito, tá? Eu vou colocar a panela aqui no Roned, por mais que... Só pra gente comprar uma carta a mais mesmo. Pra gente achar tudo que a gente precisa. Eu achei a energia. Eu achei a Dualblade, mas eu não acho... Eu tenho tudo, né? Eu tenho tudo? Tenho tudo, sim. Aqui a gente consegue colocar a counter. Nós estamos meio que dependentes da counter esse turno. Nós estamos nocauteando esse turno. Como nós estamos nocauteando, eu vou guardar os nossos recursos. Nós temos 5 itens em jogo e a gente tem 30 a mais da faixa de escolha. Então vamos seguir firme, tranquilo. Aqui a gente tem uma Erika. Vou jogar suave. A gente vai deixar a partida 4-3. Ainda estamos bem atrás. Mas no próximo turno a gente tem uma chance de empatar se ele vir com outro Blacephalon. Lembrando que é muito ruim pra ele bater de Naganadeu esse turno, viu? E não tá perto dele bater de Naganadeu esse turno. Portal de criatura, agora tá. E ele fecha os 3 turnos, né? Tá exatamente no turno noturno da Naganadeu. É bem isso.
vamos lá de Poipole, vamos ver se a gente acha energia com a Erika. Se a gente achar energia com a Erika, suave, tranquilo, a gente só bate pra tirar esse Naganadel de jogo, sem problema algum. Vamos subir com o nosso Jirachi sempre. Compramos a counter. A questão é que eu não queria bater com essa Dual Blade esse turno. Mas é a única forma da gente conseguir isso, não é mesmo? Talvez, vamos lá, vamos ver um desejo estelar aqui, cara. Não, vamos pôr a counter. Vamos de Erika. Vamos achar aqui outro Jirachi. Vamos pôr o skate no Jirachi. Vamos de desejo estelar. Desejo estelar pra Guzma me parece bom nesse momento. Vamos recuar. Vamos seguir batendo de Dual Blade contra o Drop. Nós temos uma Roned, então estamos levemente salvos, vamos assim dizer. Achamos outra Roned. Mas essa Dual Blade sendo nocauteada esse turno é um pouco complicado pra nós. Por quê? Ele ainda tá no turno de Beast Ring. Ele ainda consegue fazer Beast Rings. Porém, a gente não consegue nocautear ele com faixa de escolha. Nós vamos ter que ir atrás de um, por exemplo, um Genesect GX. E o Genesect GX a gente perde a partida se colocar ele em campo. Mas pra gente conseguir fechar o dano, conseguir fechar o nocaute só com ele. Porque a gente tem uma Roned com frigideira de metal ligada nela. Esse que era o grande ponto aqui. Mas o que nós podemos fazer é, já que ele vai nocautear a gente assim, a gente dá dois Jirachis esse turno. Bom, essa play dele foi um pouco curiosa, confesso. Bastante curiosa até, diria. Porque eu fico numa situação muito confortável agora. Vamos nocautear o Naganadel dele com energia, por que não? Nós ainda estamos perdendo a partida, então a Counter Energy ainda continua funcionando. Vamos pegar o Switch. O Switch parece muito bom. E é isso. Partiu. Vamos empatar a partida e ele tem um Blacephalon em campo. A gente precisa de uma simples double. E nós vamos achar essa double em algum momento. Nós temos 15 cartas no deck. Nenhuma double usada até agora. Poxa. Vamos ter que dar um jeito de achar isso daí. Vamos zerar aqui, deixar o deck magro o suficiente e fazer tudo possível. Pararará, paciência, até o fim a gente conseguiu aqui. Bom, eu não vejo como a gente... A gente só precisa achar double. Eu não vejo como a gente perder essa partida. Só se ele nocautear essas Ebis... Não tem como. Não tem como a gente perder essa partida mais pelas minhas contas aqui. Porque ele não compra dois prêmios. A gente fica numa situação muito confortável. A gente não precisa sequer achar uma Dual Blade, a gente pode achar um Genesect, colocar várias cartas nele. Ele fez mais um Blacephalon. Ele vai passar com o Blacephalon ativo, a gente não vai precisar do Guzma. Ok. Bom, precisamos comprar aquele rolê. Vamos lá, vamos dar uma Ultra Ball. Eu vou dar Ultra Ball aqui na Lily
e no Switch, agora, eu vou tirar o máximo de cartas do deck aqui, pra gente não voltar cartas pro deck. Tem 3 doubles ali. Vamos colocar aqui esse Genesect. Vamos dar um Desejo Estelar. Talvez eu não deveria ter pegado essa Cynthia. Eu vou primeiro dar a Cynthia, galera. Primeiro eu vou dar a Cynthia e depois nós vamos atrás da Zebstrika. Temos que achar a Double. Simples assim. Não temos Double. Mas a gente vai dar uma corridinha aqui para 9 cartas. Cara, é só achar a Double. Vai, deck. Faz seu nome. A última carta foi a Double. Pra você ver que às vezes é um pouco dramático, mas consegue. No fim das contas, olha aí. Quase dano máximo, hein? Faltou 30 de dano pra gente conseguir. Bom dano. Bom dano, bem nervoso. Bom, primeira partida foi ótimo. Na minha opinião, não precisava de mais do que isso pra vocês entenderem qual é a essência do Tool Drop em si. Aqui a gente vai pegar um Malamar Ultra Necrozma. Aquela primeira cartinha foi metálico? Porque se não tem Jirachi, eu tô achando que não é Malamar Ultra Necrozma, não. Porque, pô, vai jogar sem Jirachi Malamar Ultra Necrozma? Será que roda? Será que é bom? Olha só, começamos aqui com o Roned. O melhor inicial nosso, sem dúvida alguma, é o Jirachi. Ele começou de Marshadow. Não vou reclamar, né? Tá tudo bem. Começamos de Roned. A gente tem que começar a perder na partida mesmo. Então nem que a gente entregue esse Roned de presente, tá tudo bem. Aí a questão vai ser que a gente, se ele bater na gente mesmo, nocautear a gente com ataque, a gente vai usar a habilidade da espadinha pela primeira vez. Cara, Pokémons Fantasmas, eles têm um espaço muito, muito digno no meu coração. Então eu gosto demais de jogar com esses decks que tem uns bichinhos fantasmas. Eu acho o máximo. E esse Pokémon é um Pokémon massa, cara, do Blade em si. É um Pokémon da hora, velho. Olha que louco, cara. É muito foda. As espadinhas e tudo mais. Eu sei que muita gente é contra os Pokémon objeto. E o Pokémon Espada acaba que é um Pokémon objeto. Igual o Pokémon Lixo, igual o Pokémon Sorvete, o Pokémon Chaveiro, o Pokémon... Como é que chama aquele trem, cara? Tipo, de florzinha, de pôr na cabeça? Ah, tiara, né, cara? Eu esqueci o nome daquele negocinho, aquele Pokémon de fada. Eu não sei nem o nome daquele Pokémon de florzinha de pôr na cabeça lá. Mas tem muito Pokémon objeto por aí. Mas desde a geração 1, Magnemite no seu coração não é objeto não, né? Não é um imã, não. Tudo bem, então. Caramba, o mano comprou carta pra caramba, hein? Aquela famosa Lily pra nada, né? Que beleza. Cara, eu vou guardar tudo. Vou dar só uma Cynthia. Por mais que seja bem difícil aí. Cara, vamos lá, né? Compramos nada, vamos assim dizer. Passar o turno, não consegui fazer melhor do que isso. Mas a gente pode até bater no próximo turno, viu? Com Double Blade. Já que ele não trouxe ninguém muito grande pra mesa, a gente humildemente também pode comprar um prêmio. Não que a gente tenha que bater 180 todo turno. Às vezes a gente bate 90 da humildade. A gente tá trabalhando com fraqueza aqui, né? Temos dois Malamar de lá, vamos ver se ele vai fazer Giratina. Ele vai vir pra cima da gente com o quê? Ele já fez a Lele lá, né? Já é um foco nosso. Em algum momento a gente tem que dar Guzma naquela Lele. Faz parte dos 6 prêmios que a gente tem que comprar nessa partida. Vai ser o nosso roteiro. Agora vamos ver quem mais que a gente tem que nocautear pra vencer essa partida. A Lele é um deles, sem dúvida alguma. E ele tá vindo de Lele.
Se tiver energia do turno e pôr na Lele, vou achar ousado, viu? É isso? Tá faltando a do turno, né? Ele vai achar a do turno. Deu uma Cint aí. Vai montar a grande Lele. Parece que a gente não vai precisar de um Guzma pra essa Lele, né? Mas será que a gente vai fazer o setup? A Double Blade e a faixa de escolha a gente já tem. Mas e as 6 cartas que a gente vai comprar com a Cynthia? Será que é suficiente pra pôr 1 bilhão de Pokémon em campo? Acho que não. E aqui, no caso, o melhor item nesse momento não é nem... não é nem colocar a faixa de escolha, já que a gente não consegue chegar nesse nocaute. Já que a gente vai ter que parcelar esse dano. Eu acho que o melhor item a ser colocado... ...30 de dano, cara. Vai que, né? Pô... vamos pôr esses 30 na Lele aqui, cara. Vai que cola, não é mesmo? Vai que agora a gente fecha. Eu achei que de início ali tava meio complicado. Vamos lá. Podia ter comprado um Pokémon básico, ia ajudar bastante. Vamos lá, vamos de Cynthia. Vamos, Cynthia, ajuda nós. Cara, a gente não pode ficar aqui nessa situação. Eu vou ter que fazer um Jirachi. E colocar um dano nessa moça aí. Não é muito, mas é noventinha. As duas partidas eu não fiz nenhum setup explosivo, tipo aquele boom magnífico de bater o infinito no T2. E esse deck, ele faz isso com uma certa consistência. Eu consideraria que eu tive azar nessas duas gameplays. Se a gente sair daqui positivo com as duas, é um baita voto de confiança pra você e, inclusive, que esse deck tá ganhando comigo também. Vamos lá, nesse momento ele bate 100zão aqui. A gente não tem resistência nem nada, a gente só tá sendo nocauteado mesmo, na humildade. O que que é isso aqui? Uma energia metálica, bom, parece que ele não vai vir de Ultra Necrozma, não é mesmo? Vamos de Jirachi pra tentar salvar o rodeio aqui do rolê. Olha aí a counter. Vamos de desejo pra... Cynthia, né, primeiramente. Bom, a gente já tá perdendo, eu não vou perder a chance de baixar essa counter não. Tá no momento dela de ser usado. Só queria ter achado um skatinho. Não achamos o skatinho, então... cara... vou fazer esse Genesect. Vai que ele... ele tem um rolê aí por esse Genesect. Vai tentar nocautear esse Genesect. Estamos ficando muito pra trás. Ok. Não é ruim. Nem pra nós, inclusive. Em algumas situações, nem pra nós. Beleza, 6x3. Tá na hora, hein? Tá na hora. Temos que acordar a partir desse turno. Vamos começar com o Jirachi já, cara. Tipo, pô. Putz. Tá. Pô, Jirachi. Beleza, tu comprou teu skate, cara. Vou torcer pra gente... pior que eu precisava muito da bola de ninho, né, cara?
Mas é isso. Precisava muito de um Roned em campo esse turno. Ou um Dito, né? Vamos perder um turno de Double Age aí. Ó, subiu o Marshadow, então deve ter um Guzma por aí, deve estar com alguma coisa aí que... Porque tava fácil de pôr uma energia da mão nessa Giratina, não precisava de muito mais do que isso, sabe? Ela bate 130, a gente resiste 20, vai a 110, depois a gente toma 80 por causa dos 10zinhos, a gente tá morrendo, é isso? A gente toma 80 de dano, mas por causa dos 10zinhos a gente morre. Ah, a partida é muito boa, velho, mas poxa, a gente tá vacilando aqui, tá muito atrasado. Esses 10zinhos aí salvando o rolê. Oitenta, cara. Os 10zinhos levou a gente. Vamos lá. Dependendo da situação... Temos um Dito aqui. Dependendo da situação, não é tão ruim. Vamos lá. Aqui a gente vai de bola ninho. A gente tem um Roned no deck. Estamos precisando achar uma maca também, né? Pelo que eu vi ali. Mas é suficiente. A gente não vai precisar de muito mais do que isso, porque faltam só dois prêmios para o nosso oponente. Vamos subir o Jirashi. Vamos dar o nosso segundo Stellar Guidance aí. Vamos de skate, né? Cara, é 2 de custo esse negócio, né? Vamos trazer um Malamar pra frente. E vou dar o Genesect. Ele não vai ganhar o jogo esse turno, vai? Eu espero que não. A gente deu a opção dele fazer um Ultra Necrozma esse turno. Ele põe energia metálica. Ele vem pra ganhar o jogo, mas... São 3 energias. Eu espero que ele não consiga fazer isso, inclusive. Ele tem muitas cartas na mão. Espero que ele esteja um pouco travado. Que no próximo turno a gente recua, faz Jirashi. Pra não perder esses prêmios. Poderíamos ter passado com outro Jirashi na frente. Seria mais interessante. Deixava o Jirashi e o Malamar frente a frente. Não precisava ter dado esse Genesect. Mas a gente vai tomar um Guzma, então é meio indiferente nesse momento. Ele vai nocautear um Jirashi? Ok. Bom... Demos a pseudo-sorte, ou não, dele tá aí corrigindo o nosso erro, ou não. Caramba, muitas energias, hein? Desejo... Ah, poxa vida... Poxa vida, cara. Muito dramática a partida. Falta frigideira, galera. A gente não consegue fazer absolutamente nada, tipo... Ah, passa, deixa o Genesect na frente. Essa partida não deu, galera. Infelizmente, deixar o Genesect na frente... Ele poderia dar um Guzmo esse turno da mesma forma, entendeu? A gente teve muitos pokémons, a gente ficou muito, muito atrás. Não consegui fazer o setup. Pra você ver que não é as mil maravilhas, vamos assim dizer, a gente peca um pouco na parte de setup também. A gente
Não é um deck tão perfeito assim. E ele fez o Ultra Necrozma. Vamos ver o que ele vai fazer com esse Ultra Necrozma, se a gente teria segurado a onda ali com aquele Genesect GX. Pra você que tá aí me criticando. A energia ele já achou. Vai colocar duas psíquicas. 200 de dano. 200? 180 até agora. 180, a gente resiste 30. Será que a gente teria ficado vivo? Se eu tivesse passado com o Genesect na frente? Teríamos. Com esse ataque, teríamos. Mas a gente voltaria nocauteando esse Ultra Necrozma na melhor opção possível, mas a gente fez um setup extremamente lento. Mas na primeira partida, o deck funcionou de uma forma muito legal. Então acho que já meio que foi suficiente aqui pra nós. Pessoal, para mais gameplays como essa, pra gente tá trabalhando aí nas próximas vezes com live durante esse mês, tô tentando me tornar um parceiro da Twitch. Então, se você puder me dar essa força lá, já se inscrever no canal da Twitch pra receber a notificação quando eu entrar ao vivo e tudo mais. Eu vou estar fazendo as lives provavelmente de segunda a sexta, mais ou menos no período da tarde, testando decks aí de Sol e Lua 9, beleza? Então, aguardo vocês por lá, só não deixa de se inscrever. Cartas avulsas para montar esse deck, playgroundsp.com.br. Usando o cupom TIOSAM você ganha 5% de desconto. Esse aí é o 2-drop, vocês gostando disso a gente volta depois jogando torneio com ele, alguma coisa. Mas eu acho que essa lista aí, ela tá redondinha, cara. Não compensa você ir pro lado de counter game ali, energias básicas, não. Eu acho que tá redondinha aí mesmo, é mais é ir aprendendo a jogar, que esses decks eles são mais filosóficos, eles dependem um pouco mais aí do seu treinador e tudo mais. A experiência com esse tipo de deck, o braço com esse tipo de deck, conta muito. Ele não tem um setup automático como, por exemplo, do Pikachu lá, o Raichu GX e tudo mais, a nossa gameplay anterior. Pessoal, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Brofist dos Brothers pra encerrar. Até a próxima gameplay. Valeu! Woo!